já previa que nós teríamos ausência de público hoje aqui. Nós, coincidentemente, nós temos vários eventos no dia de hoje. Alguns que não puderam ser transferidos para uma outra data. E nós compreendemos perfeitamente, estamos no final do ano praticamente, algumas lojas já estão finalizando os seus encontros, as suas sessões, finalizando, e algumas já começaram inclusive já com eventos de encerramento mesmo, para a gente viu, e isso com certeza implicou nesse número bastante reduzido, mas que com toda certeza será definitivamente talvez o mais importante do que aqueles que estavam aqui super lotados. Então a todos vocês, mais uma vez, sejam muito bem-vindos a esse momento tão especial que nós imaginamos ter preparado para vocês um evento que pudesse retratar o encerramento da participação do Grande Oriente do Brasil, Rio de Janeiro, nas comemorações do bicentenário. Porque no dia 9 de janeiro, próximo passado, nós realizamos aqui, e com um sucesso esplendoroso, uma sessão de abertura, foi exatamente o dia do tipo de histórico para o Brasil, e por que não dizer, até mesmo, o respeitado do nosso amigo, de Portugal também. E nós entendemos que nós deveríamos fazer, sim, um evento que pudesse retratar o encerramento da nossa participação. Teremos outros eventos pelo Brasil afora. Nós temos lojas também aqui ainda no Rio de Janeiro que vão fazer evento alusivo aos 200 anos, com palestras, mas nós entendemos que a participação do governo deveria se encerrar assim como deu início. Nós teremos agora uma palestra bastante significativa. Vocês já estão vendo ali na tela do nosso eminente irmão Lucas Galdiano, que vai nos brindar naturalmente com uma palestra que todos nós estamos aptos para assistir. Então, a palavra está com o nosso eminente irmão Lucas Galdiano. Muito respeitado irmão Mário Carreiras, grão-mestre da Grande Loja do Peru e presidente da Confederação Maçônica Interamericana. Muito respeitado irmão Adriano Azevedo, presidente da Sexta Zona da Confederação Maçônica Interamericana e grão-mestre da Grande Loja Legal de Portugal. Cumprimento na pessoa das pessoas, dos irmãos que compõem a mesa, todas as autoridades maçônicas estrangeiras, grão-mestres, grandes chanceleres e membros da comitiva. Cumprimento os secretários gerais do Grande Oriente do Brasil, que se encontram aqui presentes, os poderes internos do Grande Oriente do Brasil, Rio de Janeiro, que se encontram presentes, com o carinho das nossas cunhadas que vieram da beleza essa manhã de sábado, os irmãos que estão aqui comigo no Ocidente. A minha mini palestra
é divulgar a CNI para os irmãos do Grande Oriente, do Brasil, do Rio de Janeiro. É, fazer uma gestão de presença da Confederação Nacional Interamericana, que já é um dos papéis que o Grande Oriente do Brasil tem como responsabilidade, como atribuição. Eu, como fomos anunciados, fazemos parte do Executivo do Grande Oriente do Brasil e estou como secretário-geral de Relações com as Nações Exteriores do Grande Oriente do Brasil. Meu nome é Lucas. Bom, um antecedente histórico rápido, né, que diz que o Grande Oriente do Brasil foi fundado a 17 de junho de 1822 e foi o primeiro corpo maçônico em território nacional e é hoje a maior e mais antiga potência maçônica da América do Sul e uma das maiores do mundo. O golpe congrega mais de 2.800 lojas maçônicas em torno de 75 mil irmãos distribuídos por todo o território nacional. Além disso, no Brasil, a potência-mãe da maçonaria brasileira reconhece a maioria das grandes lojas estaduais brasileiras, que formam a CNSB, e grande parte dos orientes estaduais autônomos, que é a Comar. Pode passar, por favor. O GOB é uma federação de grandes orientes estaduais do Distrito Federal de lojas maçônicas com jurisdição em todo o território brasileiro. Pode passar. Seu poder central, sediado em Brasília, possui estrutura de tripartidação republicana com poderes executivo, legislativo e judiciário. Poder executivo é exercido pelo nosso grão-mestre geral, auxiliado pelo grão-mestre geral adjunto, secretarias gerais, conselho federal da ordem e assessorias. Inserida nessa estrutura está a secretaria geral de relações com ações do exterior. Pode passar? Bom, e a Confederação Maçônica Interamericana? Nós vamos ver que é um corpo robusto e o GOB é filiado à CNI, que foi fundado em 14 de abril de 1944. É uma organização sem fins lucrativos que agrupa atualmente 94 grandes potências maçônicas, admitida como membros e que se encontram distribuídas em 26 países da América do Sul, Central, do Norte, Caribe e Europa. Ela é constituída de 6 zonas. A zona 1 ficam as maçonarias da América do Norte e Itália, a zona 2, Caribe e França, a zona 3, América Central, a zona 4, a Grande Colômbia, zona 5 é o Brasil e a zona 6, América do Sul, Espanha e Portugal. Uma explicação necessária que a zona 5 é composta das grandes lojas e dos grandes orientes autônomos, com todos os corpos maçônicos brasileiros, com exceção do Grande Oriente do Brasil, que por tradição compõe a sexta zona da qual nós pertencemos e pertencem ainda, além do GOB, e nós montamos esse dispositivo por ordem de antiguidade, depois a Grande Loja do Paraguai, a Grande Loja do Uruguai, a Grande Loja da Argentina, a Grande Loja do Chile, a Grande Loja do Peru, do Paraguai, a Grande Loja da Bolívia, a Grande Loja da Espanha e a Grande Loja Legal do Portugal. São estes corpos maçônicos que compõem
a sexta zona da CMI. Ele se colocou à disposição muito fraternalmente, sem aquela vontade de assumir nenhum protagonismo, né, para que juntos nós ajudamos a fortalecer essa confederação que já é forte, né, e para que ela cumpra o seu destino. Né. O que acontece? Né? Nós temos que divulgar porque o Grande Oriente do Brasil, como a gente explanou no início, é uma potência macro, né? Que tem que ter aquela vontade política dos grão-mestres estaduais de passar as ações da CMI, para que nós, do Grande Oriente do Brasil, adquirimos o sentimento de pertencimento a essa instituição. Ao GOB, nós já conhecemos e a gente ama aquilo que conhece. Se nós não passarmos a informação, só ficarmos atuando a nível político, só entre as nossas autoridades, fica difícil, né, os irmãos gostarem da CMI, porque, como eu disse, a gente gosta daquilo que conhece. Então, a maior ação que o GOB está tomando é de divulgar essa confederação. Eu acredito que generais de loja do Grande Oriente do Brasil, dos locais mais remotos, não desconhece. Então, nós estamos fazendo, presidente Mário Carreiras, uma gestão de presença da CMI em todas as nossas mais de 2.800 lojas da federação. Atuar politicamente, o GOB sempre soube atuar muito bem. Né? Reunir só com os dirigentes e não dar resposta ao nosso público interno, divulgando essa grande confederação, de nada vai adiantar. Né? Então recebemos essa missão do soberano, nós temos aqui dois secretários adjuntos de relações exteriores, que é o Paulo Monteiro e o Augusto César, que tem nos ajudado a cumprir a nossa missão, ou seja, cumprir as atribuições da Secretaria Geral de Relações com as Exteriores. Nós convocamos o irmão a se dirigir com os seus questionamentos. Deixamos toda a equipe da Secretaria Geral de Relações Exteriores, deixa o seu telefone particular para que seja provocado e toda ação provoca uma reação. A nossa reação é muito fraterna e não deixamos de atender nenhum irmão que tenha alguma dúvida, né, sobre as atribuições da nossa pasta, além daquilo que a gente faz, né, que está escrito na nossa legislação. Nós também resolvemos entrar em um contato mais próximo com os irmãos. E aí, irmãos, nós estamos aqui parte dos ideais das 46 lojas maçônicas em que nós fizemos aqui um evento tão somente para essas lojas centenárias. Em agradecimento por tudo que os irmãos dessas lojas fizeram para a nossa instituição maçônica nesses 200 anos. Aqui em cima, o que nós temos aqui? O GOB RJ seria três lojas metropolitanas, bicentenárias. E as 43 lojas centenárias fazem parte de cerca de 300 lojas do dicionário. Por favor. Aqui nós temos uma foto do dia do FIFA, em que nós estávamos aqui. Essa foto era em frente ao palácio, em que nós tivemos dia 9 de janeiro, próximo passado,
o início, a abertura das comemorações do bicentenário do Glória. O Glória RJ na abertura das comemorações dos 200 anos de fundação do Glória. O Glória RJ, em parceria com o GLOB, o Governo do Brasil, nas comemorações de seus 200 anos. E, desde o início, o dia do FIFO, em que o Palácio Maçônico do Brasil teve seu tempo nobre, esse aqui, totalmente lotado, as galerias, tivemos que colocar mais cadeiras aqui, tivemos aqui cerca de 400 irmãos. E, em um tempo ao lado, tivemos mais de 100 cunhadas também participando do evento, fazendo palestras e, além dos convidados que não eram nem cunhadas e nem também irmãos que estiveram presentes. Portanto, tivemos aqui nesse dia cerca de 600 pessoas lá fora. Aqui no interior do palácio, tivemos mais de 500 pessoas. Totalmente lotado, irmão, chegando a um total de aproximadamente 600 pessoas presentes. Nós temos aqui também uma fotografia da época, exatamente do dia do FIFO. Foi quando, no dia do FIFO, o Dom Pedro esteve na sacada do Paço Imperial, na Praça 15, e disse ao povo que ficava aqui no Brasil. Bom, aqui nós estamos finalizando já. Nós temos também uma das comemorações representativas das comemorações do Grande Oriente, do 200 anos do Grande Oriente do Brasil. Em 25 de abril, nós tivemos um concerto no Teatro Municipal, que recebemos lá cerca de 1.800 pessoas. Esse concerto lá no Teatro Municipal, ele foi tocado por uma orquestra sinfônica juvenil de meninos, já adolescentes, hoje já profissionais, oriundos da periferia do Rio de Janeiro, de escolas públicas e periferia do Rio de Janeiro. Nós, aqui é parte também da Via Paraná, nosso teatro municipal. E aqui nós temos aqui um olhar sobre o futuro. A ideia do futuro passa necessariamente por uma gestão moderna e proativa. É o nosso entendimento. O GLOB RJ está pronto para os novos desafios futuros. Muito obrigado a todos e até uma próxima oportunidade. Nesse momento, em que nós vamos, minha soberana, vamos abrir a palavra, mas aqui, por favor, peço que o irmão fique com o microfone para o caso, abrir a palavra para que os irmãos possam efetivamente fazer o uso. Por favor. Soberano, meu amigo, que eu entro nesta casa, o Palácio do Lavradio. Obrigado. Quero dizer que foi muito importante as duas palestras e o meu irmão Lucas Galdiano, que eu tive imenso prazer de frequentar uma mesma loja com ele em Brasília, Miguel Arcanjo Tolosa. Eu suspeito que a sua pergunta, que vai fazer individualmente, eu vou arriscar fazê-la aqui. Se alguém conhecia a MCI, a primeira vez que eu ouvi falar foi aqui, agora, na sua palestra. E é uma entidade, eu estava conversando aqui com o nosso irmão aprendiz, importantíssima. Porque em nossos rituais falam, maçons espalhados pelo mundo. E essa ligação é importantíssima. E nós, maçons de todo mundo, nos liguemos. Conversemos, troquemos ideias para fortalecer a maçonaria mundial.
Então essa entidade com certeza é uma das mais importantes entidades maçônicas, essa reunião de países em torno da nossa obra. Estou muito satisfeito de estar aqui hoje e realmente é muito importante. Minha loja é uma loja do interior do estado do Rio de Janeiro, no Oriente de Valença, 8 de dezembro, em homenagem ao Dia da Justiça. Será um prazer ter qualquer um dos irmãos lá, logicamente, nos visitando. Vai ser uma honra imensa. Eu digo muito, quase com a prepotência, soberana, que é o Palácio Maçônico do Sul do Rio de Janeiro, a loja 8 de dezembro. O irmão aí pode confirmar ou até discordar, né, irmão? Mas os irmãos exageraram lá na construção da loja, muito bonita, está ainda em construção, como toda a maçonaria. Muito obrigado por terem me ouvido, desejo um grande dia para todos nós aqui nesse portal. E cumprimentar o pastor André Almeida, no seu passo, cumprimentar o grande irmão ali do Carolino, como não cumprimentar essa trade internacional que eu faço em nome do nosso irmão, grande maestro, amigo Azevedo, Portugal. Não esqueci o temor lá em cabeça. Não deles o cumprimento de todos os nossos irmãos. Vou falar castelhano, tá? E tranquilos. Eu não quero também correr o risco de não cumprimentar, claro, meu presidente, eminente irmão, presidente, Rafael, irmão Jair, os pais amanhã, não vi o nome dele ainda, mas estou esperando a semana que vem, enquanto presidente em Brasília. E não tem não, porque foi programado muito cedo. E a felicidade que eu tenho de alguns irmãos deputados federais e a prega de irmãos deputados federais, que eu faço questão de citá-los e queria ficar de pé. Meu irmão Ricardo Volpe, Nas Teixeira, Pérez, Godoy, irmão argentino Nestor. Eu disse para todos os irmãos da importância de harmonizar. Mas eu quero chegar um pouquinho para cá, porque daqui eu estou vendo as cunhadas. E não tem, eu não sei em nível de mundo, ou seja, a conferência, nenhuma loja maçônica alegre que cresça na fraternidade sem o apoio de nossas cunhadas. Então eu queria parabenizá-los. E eu ia um pouco mais longe. A nossa presidente nacional da FATREM, meu irmão Carlos, ela diz o seguinte, a Margarida Prats disse uma vez, se quiser que falam, quiser que fofoca, diga para os homens. Mas se quiserem que faça, diga para as mulheres. Então, o mundo mudou. As mulheres não precisam de ser maçons, mas elas podem ser um grande apoio para nós. E ontem eu falei que o nosso soberano meu mestre trabalha na linha de harmonizar, de inovar e de crescer. E quando eu sinto harmonizar, é harmonizar tudo. Nós vamos falar daqui a pouco. E quando eu digo inovar, a tecnologia chegou. Se ela for bem usada, é magnífica. E se for mal, lá na Bíblia fala que a língua você pode ir lá para cima, mas você pode cair. Então hoje, nós temos o Grande Oriente do Brasil totalmente ligado à tecnologia moderna. É importante que os irmãos brasileiros e até os irmãos
sul-americanos, portugueses, espanhóis, consulte o robot. Entendam como está o Grande Oriente para você. Aproveite que foi importante para levar para outros campos. Ontem eu não tive a oportunidade de falar, mas eu digo: não tem como a maçonaria crescer se não tiver outra tribo além da. Lá no século passado, quando se fala com tanto pareolema do iluminismo, liberdade, igualdade e fraternidade. Então, nós estamos aqui na presença do soberano grão-mestre geral da maçonaria do Golpe, Grande Oriente do Brasil, Múcio. Irmão, na sua retórica de hoje, de encerramento dos 200 anos de criação do Golpe, o senhor falou de caminhos, né? E maçonaria é transformação, missão cumprida. É, exato. O olhar imediato, ele leva para um cenário de muitos desafios pela frente. Uma parte importante está sendo cumprida, que é a pacificação da maçonaria brasileira. Nós conseguimos relacionamentos saudáveis e importantes no território nacional. Então, nós temos três potências regulares, essas potências estão com uma convivência muito importante, prospectiva, inclusive, de soluções para o país. Agora, a etapa seguinte são vencer desafios em instituições como as nossas, que são instituições tradicionais e conservadoras. E é preciso ter um novo olhar, porque a legislação está alterando, cada vez mais a legislação civil. Nós temos comportamentos da sociedade que refletem novas ideias e novos conceitos. E para isso eu fiz um alerta que a maçonaria do continente, hoje tivemos aqui uma assembleia da Confederação Maçônica Interamericana, tem que ficar cada vez mais fortalecida, porque nesse fortalecimento nós teremos avanços mais rápidos, mais consistentes e mais prospectivos para a vida nacional. Nós agradecemos muito, mas antes, eu sei que o senhor, entre outras coisas, é cidadão carioca, é cidadão fluminense e nascido em Goiás, né? E hoje dirige o Grande Oriente do Brasil. Então, o que é estar no Rio de Janeiro, na fundação praticamente de onde a maçonaria ergueu suas primeiras colunas e comemorando 200 anos da existência do Grande Oriente do Brasil? Olha, é muito importante poder dizer que sou cidadão fluminense, sou cidadão carioca. Isso fortaleceu a minha biografia, mas me estimulou muito mais a prosseguir nessa etapa dirigindo a maçonaria brasileira. E sempre tive a solidariedade dos nossos irmãos do Rio de Janeiro. Gosto muito do Rio, sou apaixonado pelo Rio e isso então é gratificante demais. Muito obrigado. Muito obrigado. Nós falamos aqui com o nosso soberano mestre, dirigente maior do Grande Oriente do Brasil, Múcio, que veio de Brasília exatamente para o encerramento dessas comemorações. Muito obrigado mais uma vez. Eu que agradeço e contem comigo. Eu, na verdade, me sinto fortalecido por poder dizer, sou cidadão do Rio de Janeiro. Obrigado. Muito obrigado também. Então, presença também aqui do grão-mestre da maçonaria de Portugal, Armindo, que muito nos dignificou e honrou com sua presença aqui nesse encerramento da festividade dos 200 anos da criação do GOB, Grande Oriente do Brasil. Então, eminente grão-mestre, nosso soberano, né? Como é que se sente o Brasil, na verdade, nasceu do ventre de Portugal, né? E hoje somos irmãos aqui em loja, né? É verdade. Eu tenho o privilégio de me sentir no Brasil como sinto exatamente em Portugal. Eu, quando ouço o vosso hino nacional, eu me comovo sempre, porque valores como a liberdade, todos nós sentimos e que estão no vosso hino, me tocam de uma forma muito especial.
Além do mais, eu sou também o presidente da 6ª Zona da CMI, conjuntamente com a Argentina, com a Bolívia, com o Chile, com o Grande Oriente do Brasil, com o Peru, com o Paraguai, com o Uruguai e com a Espanha. E sinto que estar no Brasil é estar com os meus irmãos, verdadeiramente. E eu sou muito feliz quando estou convosco e por isso tenho que vos dizer, para mim tem sido uma honra, um privilégio enorme estar convosco, estar com os meus irmãos do Brasil. Soberano Grão-Mestre, eu gostaria de enfatizar que uma das falas que ocorreram é que nós temos aqui na América Latina e no mundo diferentes governos de ideologias diferentes. No entanto, a maçonaria nos ensina a conviver com as diferenças e em harmonia a gente marchar junto pelo engrandecimento da humanidade. É isso? É isso mesmo. A maçonaria é a maior instituição democrática do mundo, porque admite no seu seio membros de todos os estratos sociais, pessoas de todas as fés, de todas as convicções políticas. E por isso, nós que preservamos a harmonia, fazemos-lo exatamente nesse quadro que nós achamos que é fundamental de manter a paz entre nós. E todos nós temos as nossas convicções políticas, naturalmente, mas dentro da loja nós não sentimos isso. Maravilha! Então, muito obrigado pela sua frase aqui nessa comemoração. E aqui nós estamos sempre de pé e à ordem, né? E de coração. Se me permite terminar dizendo e citando Albert Pike: tudo o que fizermos na vida só por nós mora connosco. Tudo o que fizermos pelos outros e pela humanidade permanece e é imortal. Muito obrigado. Ou seja, quando nós sonhamos juntos, torna-se realidade. É verdade, é verdade. Essa é a grande verdade. Muito obrigado. Salve Camões. Muito obrigado. Aqui nós temos a presença do presidente, o sapientíssimo irmão Arquiariano. Ele também fez questão de estar presente nas comemorações da finalização do bicentenário da criação do Grande Oriente do Brasil. Então, Arquiariano, o seu discurso foi muito bonito e me tocou quando você fez questão de fazer um destaque para a gente ser menos machista e respeitar a igualdade, praticá-la, que não é o homem chegar em casa e ler jornal e a mulher ir para o tanque. Ou pra, né? Então, um pouquinho desse olhar seu de como deve ser a igualdade também, nossa, enquanto esposos, enquanto elas, nossas esposas. Por favor. Olha, na verdade, meu irmão, a minha preocupação é porque a gente tem essa liberdade, igualdade e fraternidade. E até que ponto que nós praticamos isso? Isso me preocupa. Essa tríade, ela foi feita lá no século 17, 18, e ela é atual. E hoje, eu ainda coloco como a harmonia, o respeito, o equilíbrio. E esse respeito às nossas cunhadas, às mulheres, não só no falar, mas no praticar. Então, como eu disse aquela hora, se querem que fale, diga para os homens. Agora, se quer que faça, diga para as mulheres. E muitas vezes, a
apesar de falar de igualdade, mas nós deixamos as mulheres, as nossas cunhadas, em um segundo e um terceiro plano. Fica só mais ou menos. E eu acho que o mundo mudou. E hoje, as mulheres ocupam espaço. Eu não digo delas serem maçons, isso não. Mas fazer parte da vida da maçonaria. E é por aí que eu imagino. Certo, meu irmão? Maravilha. E um pouco também da maçonaria republicana. Olha, a maçonaria, ela é dividida no Brasil, a única do mundo, o Grande Oriente do Brasil, é dirigido tripartite. Ou seja, poder executivo, legislativo e judiciário. O executivo é o nosso soberano grão-mestre, no caso, Múcio Bonifácio. O legislativo, por nós. E o judiciário, que nós temos o Supremo, Tribunal Federal, temos o STJ, o Tribunal Eleitoral, enfim. Temos poder executivo, legislativo e judiciário. E qual é a finalidade do poder legislativo? É um anexo, é um poder para que faça as leis e para que fiscalize. E é nesse campo que eu, como presidente, tenho tentado mostrar aos nossos irmãos a importância dessa igualdade, a importância do respeito, não só de fala, mas de realidade. Não só respeito às mulheres, mas também à natureza, respeito ao homossexualismo, respeitar tudo. Você pode não concordar com nada, mas você tem que respeitar tudo. Ou seja, as diferenças e as diversidades. As diferenças têm que ser respeitadas, a diversidade tem que ser respeitada. Infelizmente, você acha, às vezes, até na questão racial, o indígena, o negro, ou outros países, japonês, o europeu, às vezes você tem como diferenças que ela existe, mas tem que ser tratada igualmente, com o respeito que cada um merece, e cada um no seu lugar. A cultura tem que ser respeitada. Infelizmente, tem gente que acha que a cultura não é a coisa importante. Ouçam, olha a musiquinha. A cultura no Rio de Janeiro, ela é profunda. A música, a arquitetura do Rio de Janeiro, enfim, artes plásticas, a dança. Por que não respeitar esse nível de Brasil? Lá no Nordeste, que é riquíssimo, no Norte e no meio Centro-Oeste. No Sul, gaúcho, os catarinenses, os paranaenses. Então eu acho que o respeito cabe em todo lugar. Maravilha, Ari, muito obrigado, viu? A TV Comunitária agradece muito. Você também é muito chamado carinhosamente de Arizinho, né? Que mora no nosso coração. Muito obrigado. É isso aí. Arizinho também é do meu tamanho, né? Grandão, então. Arquiariano, quer dizer, ariano é a raça pura, a raça superior. E aí meu pai, não satisfeito, pôs o arqui. Arqui ariano. Aí deu isso que você tá vendo aqui. Olha, eu diria que você, na sabedoria, tem 3 metros de altura. Tá bom, muito obrigado. Valeu. Valeu. Então, estamos aqui ao lado do eminente grão-mestre estadual do GOB Rio de Janeiro, Aildo Carolino. Então, eminente grão-mestre, missão cumprida e agora festejando os encerramentos. É verdade. Eu estava bastante preocupado, porque nós tínhamos planejado fazermos uma festa, né? Um evento que fosse, que representasse a finalização ou o encerramento da participação do Grande Oriente do Brasil no Estado de Janeiro nas comemorações do bicentenário do GOB. Uma vez que nós fizemos aqui a abertura no dia do FICO, dia 9 de janeiro, próximo passado. E eu queria fazer um outro evento que fosse, representasse o encerramento da nossa participação. E eu acredito que nós fechamos com chave de ouro. Então sou muito grato realmente a todos que aqui compareceram e a todos que colaboraram conosco. Então nós esperamos que, com a presença inclusive de várias delegações estrangeiras aqui da CMI, várias delegações estrangeiras, que possa também estimular os nossos irmãos a buscarem outros horizontes maçônicos também, para conhecerem outros horizontes maçônicos, que não ficar tão somente no âmbito de sua loja, porque a maçonaria ela é universal, então não deve se prender tão somente ao recinto da loja, e sim se estender, mas sempre buscando a harmonia, praticando o bem maior, que é
a maçonaria levando em conta os seus princípios. Olha, mestre irmão Aildo, nós queremos agradecer o convite para fazer essa cobertura aqui da TV Comunitária do Rio de Janeiro. E uma frase sua sobre maçonaria então é vida. Nós estamos vendo aqui um show aqui de chorinhos, né? E também transformação, né? A maçonaria, eu costumo dizer que a maçonaria é coisa séria. E ela é séria, mas não precisamos sermos todos carrancudos. Ela é séria na atuação ou na prática dos seus princípios. E assim nós estamos encerrando com alegria, um show maravilhoso de músicas brasileiríssimas, interpretadas sobretudo pelo nosso músico extraordinário, Ronaldinho do Cavaquinho, que é também nosso irmão e está aqui nos prestigiando. Então, nós esperamos que a prática da maçonaria seja algo alegre, algo que nós possamos estar sempre orgulhosos. Não precisamos sermos carrancudos, mas devemos ser sérios no cumprimento dos seus princípios. E é assim que nós entendemos maçonaria. Maravilha, parabéns, eminente grão-mestre adjunto, viu? Seja feliz e mais uma vez agradecemos a presença de estarmos aqui atendendo ao seu convite. Na verdade, somos nós que agradecemos a sua participação sempre efetiva. O nosso irmão, nosso amigo Francisco Soriano, que muito tem nos ajudado na divulgação dos nossos projetos culturais e, por que não dizer, maçônicos de um modo geral. Então, nós desejamos sucesso ao seu projeto na nossa TV comunitária Rio de Janeiro, que possa prosperar e trabalhar sempre em busca da interação da sociedade brasileira, especialmente dos maçons. Obrigado também, nós que agradecemos. Então, mais uma cobertura aqui da TV Comunitária do Rio de Janeiro, desta feita o encerramento dos 200 anos da criação do Grande Oriente do Brasil. Aquino também, que está aqui na técnica, nossos agradecimentos, e a você que nos escuta e nos assiste. Muito obrigado.